Боже мой, посмотрите. Мам, иди сюда скорей. Мам, смотри. É o pintinho nascendo? Será que é o pintinho? Imagina, mano. É ele nascendo? Não, não pode ser. Um parto. Um parto na minha frente, velho. Meu Deus. Pô, pintinho das crianças. Ô, mano, se for um pintinho mesmo, eu não sei o que eu faço.